bom, bom, bom. Bom dia, caros crypto lovers, cripto entusiastas, falseteiros e mineradores do bloco. Bem-vindos a mais um Morning Crypto, episódio número 164. Obrigado pela sua audiência. Eu queria deixar um salve aí pra galera que chegou cedo, né? Aí, Filipe, obrigado pelo follow, tamo junto. Graxaim Minerador, obrigado pelo Prime. Fábio chegou chegando com mensagem, né? Cantando, tá todo cantarolante hoje, né, Favillions? É. Thales Andrade, Capitão BR, Túlio, bom dia. Thiago BTT, Peter Flag, Thiago Sass, Balestro Guilherme, é hoje que ganha. Rodrigo RCM, bom dia meus meu caro. Clã da Shiba. Welber, bom dia, Kim, bem-vinda. Quem mais? Napo tá por aí, Procópio Mil, bom dia, Procópio. Quem mais? Dione Gomes. Bom dia. Fabílios Alastrando, como sempre, né? Felício Rhodes, já tá por aí também. Cadu Hartmann, bem-vindo, meu caro. Guilherme Jal. Quem mais? Hakas, Hakas09. Bom dia. Tuco Albuquerque. Tuco Albuquerque, bom dia, meu caro. Fonseca. Vem que vem, Fonseca. Chega chegando, mano. Slapeles. Tilin, bom dia também. Bom dia, Tilin. Galera, hoje teremos aí uma aula de como hackear a Trezor. Pois é. Obviamente, assistiremos um vídeo demonstrando como isso pode ser feito. Já aviso de antemão aqui, para aqueles que vierem do Twitter aí, vierem reclamando, pô, Ed, na minha não funcionou, queimei minha Trezor. Falar, mano... Aí, né? Vamos combinar. Né? O negócio foi feito por profissionais. Vamos combinar. Né? Provavelmente versões muito antigas de Trezor com profissionais. Mas vamos ver. Vamos ver como que isso funciona. Bom, chegamos aí a 300 inscritos. E com 300 inscrições, temos aberto aí o sorteio da Ledger Nano X. Você vê na sua tela, temos 48 participantes com 190 bilhetes adquiridos. O sorteio será no próximo dia 31 de janeiro. Não deixe de pegar o seu ticket. Você aí, você que tem sub aqui no canal, que está inscrito no canal. Você que ganhou inscrição aqui no canal, né, que foi dropada pela galera do bloco aí no chat. Você pode entrar e pegar o seu ticket gratuitamente, tá? Você pode soltar aí um exclamação ticket no chat. Ou você pode soltar aí um exclamação sorteio. Que o bot narrador vai te mandar um link para te direcionar diretamente para a página do sorteio. E lá você pega o seu ticket, quantos tickets você quiser. Lembrando que o primeiro ticket é de grátis. Demais tickets
Bitcoin. Você usa bloquitos. Criptomoeda. Né? Você usa bloquitos aí, que não é criptomoeda, mas é a moedinha aqui do canal que você minera assistindo Morning Crypto ao vivo. Bitcoin. O que é isso? Criptomoeda. Certo? Bom, hoje tem algumas coisas, mas a pauta não vai ser tão longa. Não vai ser tão longa porque tem um vídeo aí de uns 30 e poucos minutos que a gente vai passar no meio. Vai ter a Watch Party, né? Mas tem bastante coisa interessante. Temos aí, por exemplo, um Messenger criptografado, descentralizado, protegido contra a computação quântica. Veja só você, né? Aí, quem que lançou? O lançamento de David Shaw. A gente viu sobre David Shaw aqui. A gente foi ver, David Shaw está no Wikipedia. Se você considera que quem está no Wikipedia é importante, David Shaw está lá. Está lá, né? Está lá. Criptógrafo da antiga. O cara que está tocando lá a XX Network. Não tem o terceiro X, mas tem dois, né? M. Sabino, bom dia, nobreza. Bem-vindo, sua realeza, ao nosso humilde canal. Tamo junto. Emílio, bom dia, meu caro. Indo pra reunião, deixando o lurk. Valeu. Vê, Emílio, já pus teus bloquitos lá também, tá? Deu uma fortalecida nos bloquitos lá, ganhou, né? Então já repassei todo mundo que tava com os bloquitos atrasados aí. Certo? Interjector, bom dia também. Pegou mais alguém novo aí? Galera, vai chegando, vai pegando o seu café, vai pegando o seu lugar aí no auditório do Morning Crypto, né? Que a gente já vai para o momento paga marreco de hoje. Você sabe que é Shiba, nunca vi, nem comi, eu só tenho na Binance. Nossa. Além de ter Shiba, tem na Exchange. Tá levando a vida da maneira correta, né? Tá levando a vida. Esse aí curte viver no limite. Né, Welber? Bom dia, meus queridos clã da Shiba. Ai, meu Deus, olha lá. Eu dou bom dia pra quem ela chega lastrando. É incrível. É brincadeira, né? Mas vamos lá, ó. Paga marreco. A gente ficou de olhar aí a variação do Ether, se ela estaria positiva ou negativa na live de hoje. São 4.795 bloquitos de 27 participantes, sendo 70% apostando em positivo e 30% apostando que o Ether estaria negativo depois do anúncio da troca do nome aí, né? Não vai mais ter Ethereum 2.0, não vai ter mais, né? Os caras aí... Acho que fui infectado com memecoin, olha o Elber. Se livra disso aí, toma... Cara, sei lá. Toma vitamina C. Deve ser vitamina D. Vitamina C contra memecoin, vai. Vitamina B. Bitcoin. Vitamina B de Bitcoin. Que vitamina C? Vitamina B de Bitcoin, cara. Se liberta. Né? Então vamos lá, ó. Que rufe os tambores. Que pé será que ficou o Ether pra data de hoje? Subiu. Que raios que aconteceu aqui? Olha que o Bitcoin subiu. Subiu todo mundo? Meu Deus. Isso aqui são 7 dias do Ethereum. 7 dias do Ethereum. Mas nas últimas 24, positivo 3,68%. Então, por conta disso, quem apostou em positivo se deu bem, quem apostou em negativo se deu mal. Então, aí, ó, você que apostou em negativo, só tenho ali dizer: paga marreco, passe os seus bloquitos. Tá pago, tá? A galera do negativo aí, né? Passa os bloquitos, a galera do positivo farma mais bloquitos. De repente, farmando mais bloquitos aí, mais saudade bloquitos, você pega mais para tickets. Saber quem era são no TET. Agora todo mundo fala em Shiba. Saudade de quando nós aqui.
Tuco, a gente tá perdido, Tuco. A gente precisa fazer alguma coisa, cara. A gente precisa fazer alguma coisa. A gente precisa reverter essa, sei lá, cara, o Covid tá fazendo isso com as pessoas. A gente viu que o Covid dá uns problemas aí, né? Dá uns problemas aí. E a galera tá comprando Shiba por causa... É Covid, cara, certeza. Certeza, é mais perigoso. A galera ficava duvidando aí, a onda de negacionistas duvidava aí dos problemas da Covid. Agora tem, cara, provavelmente vou levantar uma tese aí de que, cara, afeta a capacidade cognitiva, a galera tá indo tudo pra Shiba. Ô dó. Corrigi maior que a do Bitcoin. Ah, meu Deus. Shiba é contagioso? Espero que não, Jean-Pierre. Espero bom que chi, não, bom cara. Chi, bom, bom, bom. Se for contagioso, corre, cara. Meu Deus, vitamina B. Contra Shiba, vitamina B, cara. Vitamina B. Isso aí resolve, Shiba. Os caras, é muito alastro. É, mas eu não vou nem olhar pro chat que é muito alastro. Vamos ver o que tem pra... que tem pra live de hoje. Aqui, ó. Vamos falar aí de FMI, El Salvador, governo, regulador. Vamos falar de Facebook, Diem. Vamos falar de mercado, vamos falar de scam, vamos falar de Elon Musk e McDonald's. E Doge. Cara, nossa, imagina, olha o metaverso em que a gente se mete, né? Um universo onde a gente consegue juntar Elon Musk, McDonald's e Doge. É, cara, dói demais isso, meu Deus, dói demais. Vamos falar sobre hack da Trezor, né? Vamos falar sobre YouTube e criptomoedas. Vamos falar de Messenger descentralizados. Vamos falar de Messenger no Ethereum. Vamos falar de OpenSea. Vamos falar de Solana. Vamos falar de um monte de coisa bacana aí, tá? Então vamos começar falando de FMI e El Salvador. Ó o Tuco, o Tuco mandou uma mensagem ali, antes da gente começar a pauta. É, de ontem eu subi o Umbrel, mas na hora de criar a carteira, ele não deu a opção de encriptar com uma passphrase. Quão seguro é uma carteira sem isso? Então, acho que ele não criptografa passphrase, porque ele precisa da passphrase para fazer... Ou é pau de instalação? Ah, então é pau de instalação. Ó, o Fábio viu aí, pau da instalação. Eu achei que ele precisava manter aberta. Mas é que eu não instalei Umbrel. Eu não tenho Umbrel rodando. Quem fez foi o Fábio. Eu ia chutar aqui, ó. Eu falei, eu acho que... Mas o Fábio já mandou, é pau da instalação. Então já... Já sabe o que é, ó. Já achou quem resolve aí. Então sim, ele criptografa passphrase e foi pau da instalação. Então Fábio Oliva já se comprometeu aí a dar uma força lá no Discord depois da live. Olha lá, é assim que funciona. Olha o Procopio, até você, Procopio. Ai meu Deus, que vergonha. Eu tenho... Nossa, cara. A gente se esforça tanto. São aqui quase... São mais de... Acho que já vai dar umas 450 horas de live, de programa ao vivo, tentando salvar as pessoas. E aí as pessoas vêm com uma comunidade de Shiba dentro do bloco. Eu não sei onde eu errei na vida, gente. Eu devo ter pecado, foi muito. Eu devo ter, sei lá, numa vida passada, se é que isso existe, eu devo ter jogado pedra na cruz, ter, sei lá, cara. Alguma coisa do gênero, porque meu amigo... Ah, que... eu tenho pena, eu tenho pena, né? Uma hora as pessoas, né? Aceita que dói menos! Olha só! Os caras começam cedo, meu Deus! Meu Deus, Balotim! Cara, mano, olha isso!
Nossa, cara. Ó, oh, vitamina B em promoção, hein? Aproveita aí, cara. Aproveita aí. Vamos falar de FMI. FMI fez um relatório oficial recomendando a El Salvador para retirar o Bitcoin do status de legal tender no país, de moeda de curso legal no país. Eles falaram, ah, tá muito abrangente, a lei tá legal, é legal ter inclusão financeira, é legal digitalização da moeda no país, né? É legal, a gente acha que isso é bacana. Mas, cara, o Bitcoin como legal tender, porra, cara, ajuda nós aí, pô, como que a gente vai continuar mandando e desmandando e controlando a sua economia se você mantém o Bitcoin como no status de legal tender? Ô, El Salvador, ajuda a gente, cara, a te controlar, cara. Porra, cara, né? Olha, veja só, você tem realmente um relatório aqui, cara, do FMI, oficial. E os caras falam aqui, ó, que a adoção da moeda como uma moeda de curso legal traz riscos financeiros, integridade de mercado, estabilidade financeira e proteção ao consumidor, ao mesmo tempo que traz diversas responsabilidades, né? Pois é. Os caras, eles mandaram, o FMI mandou um grupo de fiscais, eu não sei se é fiscais, eles chamam consultation group, né? Um board executivo que fizeram uma consulta, foram lá no país e analisaram, e levantaram, recomendaram que tirasse o país aí. E aí, cara, os caras fizeram um relatório dizendo, então, é legal, a gente entende que inclusão financeira é importante para um povo que é desbancarizado. Vocês lembram que 80% da população é desbancarizada? Mas, cara, putz, meu, né, vamos falar aí, vamos tirar o legal tender aí, machuca nós, né? Pô, legal tender aí, a galera vai, imagina, cara, vamos começar a usar o Bitcoin, e aí o dólar, cara, a gente quer te controlar, cara. Conhece ou estudou a Crypto Rune? O nome não me é estranho. Eu não sei, Felício, eu tenho a impressão que eu falei dessa rune há um tempo atrás aqui na live. Há um tempão atrás, lá nos primórdios, lá no começo da live. Eu acho que eu falei sobre rune, mas eu não me lembro. É muita coisa, né? É muita shitcoin bombando o mercado. Não lembro. Então é isso, os caras recomendaram, falaram que é legal, a Shiva é importante, que é legal ter uma wallet eletrônica e tal. Mas os caras, mano, eles realmente não querem. E ele falou, a gente estressou que tem diversos riscos associados ao uso de Bitcoin. Aí repete, eles estão repetindo copy-pasta do texto que eles botaram lá em cima, né? Então eles recomendaram às autoridades para diminuir o escopo da lei do Bitcoin e remover o Bitcoin de moeda de curso legal, né? E também eles falam dos riscos associados aí a emitir os títulos de dívida baseados Rune e Torchain. Ah, então é isso. Então é por isso que a gente falou de Torchain e Rune aqui, sim. Com toda certeza. Com toda certeza. Eu não lembrava da onde que era, mas se é a Torchain, a gente falou de Torchain aqui algumas vezes, principalmente do hack da Torchain, né, coitado? Do hack da Torchain, um doce que aconteceu. A gente falou deles aqui, sim, tá? E aí os caras trazem tabela, indicadores sociais, tal, vários números. E é incrível, né? Como esses caras se interessam pela economia dos outros países, principalmente quando
quando você usa o dólar, né, como moeda de curso legal no país. Veja só você. Tem mais? Tem mais. O pessoal do Congresso americano tá pedindo aí consenso entre os partidos para chegarem a um denominador comum aí sobre um regramento para as criptomoedas. Por quê? E faz todo sentido. Faz todo sentido. Os caras estão fazendo uma regulação que tenta... Regulação. Então fizeram um projeto de lei, aquele projeto de lei de infraestrutura, e tem mais uma porrada para passar nos Estados Unidos, tentando fazer com que uma lei federal regule criptomoedas. Ao invés, né, de criar uma coisa abrangente, ela limita e não deixa claro qual regulador já existente que regula a parada. Olha só. Tá uma briga, a gente acompanhou a briga aqui para ver quem controla a bola, né, entre o CFTC, que é o mercado de commodities futuros, e a SEC, que cuida de securities, os dois brigando e fazendo lobby para passar uma lei para ver qual deles que regula as criptomoedas no país. E não chegam a um acordo. Obviamente, porque não é fácil, né? E aí vem uma lei federal. Cara, é muito inconsistente. Aí você tem os reguladores que querem pôr a mão. Ninguém sabe quem pode pôr a mão no negócio. E eles estão brigando para ver quem coloca. E vem uma lei federal que deixa a coisa pior ainda. Parece o Brasil, né? Não lembra? O Brasil? Aí você tem um monte de regulador aí querendo regular, leis que se contradizem, regramentos, reguladores que se contradizem. E no final das contas, né? Se é no Brasil, quem é rico fica solto, quem é pobre vai preso, né? Vai você tentar empreender com criptomoeda num ambiente de incerteza jurídica como esse que eles estão criando nos Estados Unidos, no Brasil. Se você está começando, você vai receber ameaça de prisão, ameaça de morte em certas instâncias, né? Ou só ameaça de prisão. Se você é rico, você tem dinheiro, você não vai preso, né? No Brasil, principalmente. Nos Estados Unidos também, né? Poderoso, político... esses caras não vão preso. Só vai preso o pobre, pé rapado, né? Esses vão. Tudo preso. Agora, rico não vai. E aí tá uma treta lá, cara. Tá uma treta. Imagina se nos Estados Unidos tá essa treta. Imagina no BR. Vamos ver. No Brasil pelo menos foi criado um sandbox pro regulador ficar perto, né? Regulador, a CVM fica perto. Tem um sandbox, começou o sandbox com o Banco Central e agora tem um sandbox da CVM. Na dúvida, aplica pro sandbox, mas não é fácil entrar pro sandbox, não. No ano passado eu trabalhei para colocar um projeto no sandbox lá. Entrou, o projeto que eu trabalhei entrou, né? Mas, putz, cara... É tenso, não é qualquer projeto que entra não no sandbox. Você fala, tô fazendo um negocinho aqui, cara. Os caras foram muito chatos. E aí você tem que... pra poder entrar no sandbox regulatório aí da CVM... Olha só, Thiago. Pra entrar no sandbox regulatório da CVM, você tem que saber... Todas as leis... Toda a regulação... Cada artigo da regulação que você vai pedir isenção. Então não é tipo... É diferente você entrar e falar... eu tô com esse projeto aqui, olha que projeto legal. Vamos junto? Não. Bom dia, miojo. Obrigado pelos 7 meses. Tamo junto. Valeu pelos 7 meses. Você tem que ter uma assessoria jurídica...
de mercado financeiro que entenda tudo sobre securities para poder listar para você todos os artigos possíveis que você vai pedir isenção pro projeto que você está colocando. Cara, é muito dinheiro. É muito dinheiro. Para vocês terem ideia, tinha um projeto muito bacana de uma empresa comprada pelo mercado Bitcoin. Bacana o projeto dos caras, tá? Bancada pelo mercado Bitcoin. Podemos dizer aí dinheiro infinito? Dinheiro infinito? Que não conseguiu colocar o seu projeto no sandbox regulatório e era essencial colocar por causa do plano obscuro de leis onde ela vai atuar. E os caras gastaram dinheiro infinito com advogados, com gente que manja de mercado financeiro e regulação, para levantar a lista absurda de leis e artigos e regulações onde ele vai se encaixar e quais eles iam pedir as isenções. Projeto bacana, tá? Eu sei porque eu tava envolvido, né, em alguns dos projetos. É, eu acabei ficando envolvido em alguns dos projetos o ano passado. E um projeto de outra instituição passou, a do MB não passou, cara. E não foi falta de conhecimento ou projeto... Ah, esse projeto é projetinho, não. Projeto do MB só, a maior exchange da América Latina, Unicórnio BR, recebeu investimento do SoftBank, dinheiros infinitos, e o projeto dos caras, a CVM olhou assim e falou, ah, não. Cara, projeto bacana. Bacana. Negaram. Vai vendo. Vai vendo. Então, assim, tem sandbox? Tem. Quem entra? O MB quer fazer uma inovação? Não entra no sandbox. Quem entra no sandbox? Instituição financeira tradicional. Aí vai falar que é corporativismo? Imagina, né? Mas quem entrou? Projeto de instituição financeira tradicional. Entrou. Você pode reclamar o que for do mercado Bitcoin. Mas é o mercado Bitcoin, empresa do ramo de cripto. É indiscutível a relevância nacional e global dos caras. Agora estão pondo o pé na Europa. Mas é a maior da América Latina, a maior do Brasil, sem sombra de dúvidas. Entrando na Europa, investimento gigantesco, SoftBank, unicórnio brasileiro. Não conseguiu pôr o... Que entende de cripto. Entende. Vai falar, MB não tem know-how? Tem know-how. Não conseguiu pôr o projeto lá dentro do sandbox da CVM. E aí? É sandbox moral, né? Não é sandbox moral? Desculpa aí, galera da CVM. Vocês sabem, eu não tenho nada contra algumas pessoas lá, né? Contra outras eu tenho. Mas tem uma galera boa lá. Mas tem uma galera que, mano... Aí é baixa... Imagina, banco tradicional. Olhar e falar assim... O quê, mano? Vocês vão deixar o mercado Bitcoin colocar um projeto inovador no sandbox para existir a possibilidade de mudar alguma coisa positivamente no mercado financeiro? Você tá maluco, CVM? Você tá maluca. E, ó, obviamente, não passou, né? E, cara, olha só. Eu tô falando, eu estive envolvido e conheço as pessoas que estavam envolvidas no projeto. Profissionais do mais alto gabarito com baita de um projeto legal. Pois é, vejam vocês. E como todo regulador tem o dom de frustrar
para não dizer que faz parte do mandato dos caras frustrar a inovação, né? Porque uma vez eu estive, eu já comentei aqui, uma vez eu estive numa mesa de debate, num painel, com um ex-presidente da CVM. E quem me colocou lá foi um amigo, um grande amigo meu. Ó, sabe onde foi? Não foi em qualquer lugar. Foi uma mesa, um painel, dentro da Sanfran, dentro da São Francisco. Largo São Francisco. Só tinha advogado assistindo aquela bodega. Auditório da São Francisco. Auditório da São Francisco. Aí o acordo foi uma coisa mais ou menos assim: ah, vai ter um painel e tal. Ed, você topa participar? Eu falei, topo, posso anunciar? Melhor não. Melhor não. É, só chega lá. Tá? Vai ser de tal hora, chega lá junto. Aí era um painel onde a CVM estava anunciando o sandbox regulatório. Eles anunciaram o sandbox regulatório, só foi sair do papel depois de um ano e meio. Quase 2 anos depois, tá? Mas aquele dia, dentro do Largo São Francisco, estava eu lá, né, cheguei pro evento e falei, ah, tá legal, painel, vou sentar com eles. Não, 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 não. Senta no não fica no painel, não. É, senta aqui na frente, no público. Aí eu, ok. O que está acontecendo, né? O que está acontecendo? Aí, CVM chega, explica sobre sandbox regulatório, como que eles tratam a inovação, tudo, e eu sentado de frente para o painel. Painel da CVM, cara da bolsa, cara tudo, né? Tradicional. E eu sentado na frente, dentro da Sanfran. Aí chega um determinado momento, a host do evento faz um anúncio. Fala, então, vocês anunciaram a inovação, vocês falaram sobre como que a CVM lida com a inovação e tal. A gente gostaria de convidar aqui para se juntar ao painel o Edilson, da Original My, para contar a sua história e o seu relacionamento com a CVM, como que a CVM esteve lidando. Mano, os caras ficaram verde, azul, foi um hack maravilhoso. Foi gravado pelo Mercado Bitcoin, isso foi publicado em algum lugar, eu não sei aonde. E aí eu me levanto, me junto ao painel, foi filmado, o Mercado Bitcoin filmou, eles publicaram, né, esse evento. E aí fui lá, me juntei na mesa, né? Ah, então, Edilson, conta a sua história e tal. Contei a história do que a CVM fez com a gente, cartas ofício, nas cartas ofício, sugerindo que nós poderíamos ser presos. Coisas suaves, suaves, assim, né? E aí eu finalizei minha fala perguntando, porque ele já não era, mas ele era ex-presidente ele é ex-presidente, né? Da CVM, não era mais presidente da CVM. Perguntei, então, vocês estão aqui apresentando, falando sobre como a CVM lida com a inovação e tal, como que vocês vão lidar com casos como o da minha startup? Que fui praticamente expulso do Brasil, graças à CVM e outras instituições tradicionais que nos caçaram. Como que fica a inovação? Porque vocês mostraram lindo, maravilhoso, mas a realidade parece que é outra. Como que fica? Aí esse cara, o ex-presidente da CVM, ele falou no painel. Ele falou, Edilson, é muito triste o que aconteceu com vocês. Infelizmente, vai continuar acontecendo, porque não é mandato da CVM lidar com a inovação. Juro pra vocês. Um painel só de advogados. Na frente, só advogados. Sanfran, dentro da São Francisco. Pra vocês verem a pegada. Pra vocês verem a pegada. Cara, incrível. Incrível. A Miriam também foi palestrar na OAB de Curitiba junto com a CVM. Eu já tava por aqui, né? Por terras da Estônia. Vocês sabem, né? A gente ficou separado 2 anos. Eu fiquei aqui sozinho.
e a Miriam no Brasil tocando os business da Original Mai. É, foi lá da palestra na OAB de Curitiba. Cara, a gente fez... Ó, foi, vou te falar. Foi... Porque é nosso papel, não é nosso papel? A gente deu a cara... Continua dando a cara a tapa. A gente não tá se escondendo. Só tive que sair do país por causa do risco de fechar a Original Mai e risco de morte. Só por causa disso. Né? Senão eu não teria saído do país. Imagina. Né? Eu não queria ter saído do país. É, suave. E tamo aí, né? Tamo aí. Ah, é tenso. Mas tá aí, cara. Acha esse vídeo. Esse vídeo foi postado aí pelo Mercado Bitcoin. É, alguém deve ter esse vídeo, deve ter alguma coisa. É um painel. Eles filmaram o painel inteiro. Foi obra do Mercado Bitcoin. Com advogados. Tem gente... É, eu não vou citar nomes, né? Mas a organização, quem me botou lá dentro foi gente do governo brasileiro, assim. E foi interessante, foi interessante. Por isso que eu falo, tem gente, juro pra vocês, dentro do governo BR, tanto na área de ITI, TSE, outras áreas que lidam com o mercado, com economia. Galera, tem uma galera técnica muito bem intencionada, sabe o que precisa ser feito e realmente está tentando lutar contra o sistema. Olha, eu vou te falar, a gente sabe que o sistema ganha. O sistema está ganhando. Mas tem uma galera boa aí dentro do governo BR tentando fazer alguma coisa decente, viu? Cara, que não é fácil. Não é fácil. É remar contra a maré real, assim. É remar contra a maré real. E eu tive a oportunidade de me aproximar dessa galera boa, né? Que tá fazendo coisa legal pra valer. Mas eu vou te falar que existem forças no governo. Mano. Ó, o Criador Z, dizem que ninguém vence a banca, né? Pois é. Mas é papel nosso ficar cutucando, cara. A gente tem que fazer uma ferida e não deixar ela cicatrizar. A gente sabe que não vence a banca. Mas que a gente pode ficar cutucando e manter a ferida aberta. Porque olha, de pouquinho em pouquinho a gente ganha, viu? Vai demorar aí 243 mil anos. O Fábio Oliva vai ver essa mudança acontecer. Né, já tá aí desde a época dos pterodáctilos. Mas não é fácil. Né? Não é fácil. A gente tem que deixar os caras num ambiente desconfortável e fazer a inovação ficar batendo na porta. Porque assim, a gente sabe que é inevitável. Eles vão fazer o que precisar para manter o status deles por muitos anos, e geração após geração, e os filhos, e tentar manter. Mas, cara, já mudou muita coisa. Já mudou muita coisa. E vai continuar mudando. Isso tem que ser graças a gente. Graças a uns idiotas aí, que nem este que vos fala, que fica aí dando a cara a tapa, aí troca ideia com os caras, e dá um jeito, porque... Eu brinco, né, que nem aquele filme do jogo Campo dos Sonhos. Se você construir, eles virão, sabe? É de pouquinho em pouquinho. É de pouquinho em pouquinho. A gente sabe, não é nessa existência que eu vou conseguir mudar alguma coisa, mas já consegui grandes transformações e eu fico muito grato por isso. Grandes transformações, tanto na sociedade como dentro do governo brasileiro. São invisíveis? Aparentemente são invisíveis, né? Mas aí você de repente vê governo falando: ô, vamos aceitar assinatura digital para abrir partido. Aí você vê um estado ou outro aí já aceitando assinatura eletrônica, a coleta de assinaturas através de apps para poder para aprovar projetos de lei. Cara, você já tem jurisprudência para uso de blockchain na justiça com a Original Mai. Que ajudou tantos casos, centenas de casos, né? E por aí vai. E por aí vai. Tem cara, as vitórias da Original Mine no âmbito de blockchain, autenticação e assinatura eletrônica são
incríveis, assim. Eu fico grato por ter tido a oportunidade de contribuir com o meu país de alguma maneira. Mesmo não estando nele, né? Mesmo não estando mais nele. Mas o que a gente acaba fazendo é pro BR mesmo, né? Então, olha, mas tamo indo. Aqui se já transforma, Ed. De pouquinho em pouquinho, né, Kim? A gente vai fazendo. Aprendo muito contigo com o bloco. Obrigado. É, não raro temos dúvidas em casa e meu marido diz, pergunta no Discord pro Ed. E a gente se esforça. Às vezes eu já falei, eu demoro pra responder. Porque, cara, eu tenho bastante trampo. O mudamos.org, o mudamos.org, toda a parte de infraestrutura, quem construiu, desenhou, fui eu. Né? E é participação do original, mas todo o back de autenticação, coleta de assinaturas, toda a parte de back do Mudamos é original Mai. Usa infraestrutura do original Mai. Ninguém vê. Tem um monte de coisa que acontece por aí, ninguém vê. Né? Mas é tudo original Mai. Pois é. E vamos indo, de pouquinho em pouquinho, né? De pouquinho em pouquinho. Vamos indo. Então, galera, ó. Falando de regulador que tem o dom aí de frustrar. Pra não falar que dá aquela broxada, né? Dá aquela broxada na galera. Facebook tá começando a desistir da Dia, hein? Opa, peraí, deixa eu só responder aqui o chat, ó. Donald Barbosa, qual linguagem você usa? Donald, eu sou um... eu não sei dizer. Vamos lá. Apps React Native. Eu gosto de React Native, tá? Apps React Native. Smart Contracts no Ethereum é Solidity. Em back-end... Cara, é para desenvolvimento, porque o que acontece? Tem coisa que tá escrita, feita em C, tem coisa que é PHP, tem coisa que é Node.js, tem coisa que é Go, porque o que é Decred? É em Go, preciso fazer uns hacks na Decred de vez em quando, inclusive tô com o meu server quebrado, meu Node quebrado da Decred, eu preciso dar um jeito de botar aquilo no ar, porque tá dando uns problemas lá, eu tô desde ontem trabalhando no servidor da Decred, é Go. Então assim, qual a linguagem que você usa como profissional, não especialista, mas como profissional de segurança da informação, eu digo que eu posso dar suporte em qualquer linguagem de programação que cair no colo, porque a gente tem que fazer. Os caras chegam, eu tô com um problema aqui. Não importa a linguagem, você vai ter que dar suporte, vai ter que encontrar o bug e vai ter que resolver. Então eu acho que isso do âmbito de segurança da informação me fez criar um repertório de linguagens de programação muito grande. Eu não sou especialista em nenhuma. Nenhuma. Aliás, eu sou um péssimo desenvolvedor. Péssimo. Mas me resolvo. Me resolvo no que precisar. Se precisar em Pascal, eu vou me resolver em Pascal. Tá? Você tem ideia? Eu fui certificado desenvolvedor AS400 nos anos 90. Você vê a desgraceira de um monte de linguagem que eu já usou pela minha vida. Mas, agora, por exemplo, se eu quero uma coisa rápida pra Web3, cara, é JavaScript. Web3 e JavaScript estão ali, ó. Olha que maravilha. Web3 e JavaScript, cara, tá ali, tá? Então, assim, depende da situação, depende do quê, depende. Tem um app que eu ajudei a fazer agora, né? Dei suporte pros caras, que estão integrando o original Mai, mas os caras vão fazer em... caceta, aquilo não é o React Native, Flutter, em Flutter. E aí, né, vai integrar e vai ser em Flutter a parada da integração, né? Então depende do uso. A original Mai usa bastante coisa porque blockchains diferentes, Bitcoin em C... Ethereum, tem muita coisa para conectar com JavaScript. Decred é em Go. E por aí vai. Então, cara, Flutter para front, legal. Solidity para smart contract. Tá dentro, cara. Tá dentro. Né? React Native e Flutter é só questão do dev mesmo. É frescura, né?
Aí, JavaScript, Node.js, JavaScript. Ah, beleza, Node.js, JavaScript. Aí tem cara que vai curtir aí fazer Ajax. Tem cara que vai curtir JavaScript puro. Tem gente que vai usar React, né? E por aí vai, segue a vida, né? E segue a vida. E vamos que vamos. Galvão Oligarquia, recebi um sub aqui, mas na hora tava numa reunião trampo. Valeu demais, Fábio Oliva. Ah, o Fábio dropou sub. É, então. É legal, Galvão. Você já pode pegar um ticket pro sorteio da Ledger, tá? Esteja avisado. Esteja avisado. Eu não vou conseguir ler todo. Já fez mais pós que a maioria dos políticos. É, eu vou me esforçando, cara. Eu faço muita coisa por baixo... Não vou falar por baixo dos panos, porque não é por baixo dos panos. Eu vou dizer que é atrás das cortinas. Porque... debaixo do holofote eu já tomo porrada demais. Mas tem muita coisa que ela só pode ser impulsionada pelos caras certos. Esses caras, inclusive de diversos partidos, e diversos mesmo, tá? A esfera política, eu me mantenho afastado, mas eu converso com todo mundo que me procura querendo fazer alguma coisa decente. E tem muito projeto de lei que foi passado aí por alguns partidos e teve contribuição minha. Teve contribuição do Urrich, entrego mesmo, né? Teve contribuição do Urrich também. E de muitos outros, tá? Tem uma galera que acaba ajudando aí por trás das cortinas pra ficar longe dos holofotes, porque tem as pessoas certas que vão apresentar e que apresenta com o nome deles. Eu já falei várias vezes aqui que eu não me importo de não aparecer e eu me importo com a contribuição causar impacto, mesmo que eu não apareça. E, ok, não tem problema, né? Eu tenho meu ego muito bem administrado, né? Que nem o ego é que nem um cavalo bravo, né? Que quer lá, tá pulando, quer aparecer. Cara, eu tô sussa, né? Isso vocês já viram como se reflete tanto no Morning Crypto quanto se reflete nas minhas contribuições para diversos projetos. E, legal, toco a vida. Então vambora falar da Diem. Lembrando, né, produção, só tem o sorteio da Ledger aberto, né? Satoshi não. Então, o sorteio de Satoshi hoje vai ser via QR Code, tá? Então, o sorteio de Satoshi hoje vai ser via QR Code. Então, a gente vai fazer, mas vai ser via QR Code. Beleza? Então, quem pistolar o QR Code primeiro leva o prêmio. Eu vou tentar um QR Code diferente hoje, pra não ter que colocar na tela. Eu vou deixar ele numa aba aí pra ver quem saca primeiro. Tá, mas já tá tudo preparado. Eu vou ver se dá certo. Se não der certo, eu vou perder o sorteio de hoje. Mas eu acho que vai dar certo. Vai dar certo, tá? Porque eu tinha que pegar o QR Code, salvar, fazer um monte de gambiarra lá. Eu vou tentar uma coisa diferente hoje. Vamos ver. De repente rola. Voltando para Diem. Diem, para quem não sabe, é o projeto de stablecoin do Facebook para fazer um meio de pagamento entre todo o ecossistema do Facebook. Ela foi lançada há anos atrás. Ela tinha outro nome na época, né? Ela tinha outro nome na época. E depois de tomar tanta porrada, né? Que antes era Libra, passou para Diem. Até o Facebook mudou de nome, né? Ele tá com tanta vergonha que mudou de nome. Brincadeira. E ela tá tentando passar tudo adiante. Aparentemente, os caras vão abrir mão da Diem porque, cara, não conseguiram vencer a treta regulatória, bancos e governos, gerando estresse pra esses caras. Como que ela funcionaria? Ela seria uma stablecoin lastreada em diversas moedas globais. Em uma cesta de moedas globais, tá? E os caras não conseguiram vencer os reguladores. A gente viu, teve bloqueio. Teve de tudo, cara. Quando eu estive lá no Crypto Valley, na Suíça, em 2019, no evento, teve um painel de reguladores e bancos para discutir Diem.
E os caras no painel falaram, cara, é moeda, tem que se adequar, ponto. Facebook é virar banco, vai entrar na nossa regulação. No painel, na boa. E os caras, pra vocês verem como é forte o lobby desses caras. O Facebook, que aí tá apostando nesse metaverso deles, né? Tá apostando todas as fichas. Aparentemente começou a vender os assets, todos os ativos da estrutura da Diem, porque não andou, não deu certo, não conseguiram ultrapassar os limites da lei para fazer o que eles queriam. Imagina, galera, se o Facebook consegue botar uma moeda digital dentro do seu ecossistema. Na boa. Vira do dia para a noite a moeda mais forte do mundo. Você acha que o Facebook não tem capacidade de fazer marketing e impulsionar a galera para usar a moeda deles? Óbvio que tem, né? Olha o poder que o Facebook ainda tem sobre a informação. E aí, cadê a moeda do Facebook? Tá sendo enterrada. RIP Diem. RIP Diem, né? Então, de acordo com esse anúncio aqui, eles estariam começando a se desfazer dos ativos ao redor. O que rolou com a Libra? A Libra virou Diem, criador Z. Foi tanta treta com a Libra, tanta treta, que os caras trocaram o nome. Pra falar que, ah, não, é outra coisa. Libra não tem nada a ver com Libra. A gente vai fazer uma outra coisa agora. Agora essa outra coisa é uma stablecoin X. Porque antes era Libra, com um projeto X da Libra. Aí os caras tentaram adequar no âmbito regulatório e falaram, cara, não vai dar certo por Libra, já ficou claro. Só que ao invés de ficar com o mesmo nome, vamos trocar pra Diem, porque quem perguntar, fala, não, Libra não é mais Libra, Diem é outra coisa. Qualquer semelhança com o que o Ethereum está fazendo neste momento não é mera coincidência, estejam avisados. Tá. Ó, o Rodrigo RCM já pegou a letra, né? Facebook parecendo Ethereum 2.0. Ou Ethereum 2.0 fazendo igual ao Facebook. Mas é que é meio que normal quando um projeto tem alguns pontos aí meio zoados, a galera vai e faz um rebranding. Fala, não, cara, isso aqui é outra coisa, aquilo lá nem tem mais. Não, cara, o que você tá falando de Ethereum 2.0 nem tem mais, cara. Que é isso, né? Então o Ethereum tá fazendo como o Facebook fez com a Diem. É como a Hyblox, quando virou Nano, depois de diversos problemas que teve lá, né, que deu uma zoada na imagem, aí virou Nano. E assim vai, cara. A galera, é fácil pra galera. Ô, deu ruim. Ô, troca o nome aí, depois de um tempo a galera esquece. E os novos nem vão saber da existência da treta, né? Ah, cara, é normal. Então, ET 2.0 não será mais lançado. Ponto. O que é Ethereum 2.0? Nunca existiu. É como o caso de corrupção, né, cara? Ó, se não teve o pagamento, se não foi efetivado, ele não existiu, né? Se não foi efetivado, ele não existiu. Então é tipo, ó, Ethereum 2.0. Cara, nunca existiu Ethereum 2.0. Aí você vai procurar a referência de Ethereum 2.0 nos sites do Ethereum. Já não existe mais, já trocaram tudo. Agora o nome é Consensus Layer. Então você tem um layer de execução, um layer de... Que esse layer de execução, na verdade, né, ele seria integrado ao Ethereum 2.0 e seria todo o Ethereum com a execução acontecendo de maneira paralela. Mas os caras acharam melhor trocar o nome, né? Voltar atrás desse Ethereum 2.2. Nunca existiu isso, cara. Nunca existiu isso e também não vai ter. Né? E aí vem coisa nova. Agora é Consensus Layer. Agora toda deram aquela, obviamente, né? Com bons marqueteiros, uma boa equipe. A elite que controla lá definiu novos rumos, enveloparam ela bonitinha, né? Puseram um papel de presente bacana lá e vão vender isso pro mercado, né? É essa a ideia, Balotin.
Os caras sabem o que eles estão fazendo, não é à toa. Eles sabem muito bem o que eles estão fazendo e por que isso está sendo feito agora. Né? Justamente porque, cara, assim, eu tenho a impressão, eu posso estar errado, espero estar errado. Pode ser que a coisa seja postergada um pouquinho mais. Seja postergada um pouquinho mais. Não sei. Eu tô aqui, é só as vozes na minha cabeça. Né? O Rodrigo mandou. Aí eu me pergunto, o ETH é tão diferente assim das meme coins quando coloca o marketing pra trabalhar colocando isso em cima do projeto? Não, de forma alguma. De forma alguma, Rodrigo. De forma alguma. O ETH tá no mesmo nível. Sempre foi marketing primeiro e depois a gente vê se consegue colocar o projeto de pé. É aquele mote que tá caindo no Vale do Silício agora, o fake until you make it. Fake until you make it. É, mente até que você seja capaz de colocar no ar. Mente, cara, só joga pra frente, enrola os investidores e vai empurrando, né? E aí até que caiu agora o processo lá da empresa americana lá, né? Primeiro julgamento. Essa várzea não ajuda a alavancar projetos? Ou se ajuda, Thales? Ou é marketing, cara? Marketing. É, fala que vai fazer, faz um barulho em cima, a galera ajuda a pampar, a galera, aquela elite cheia de dinheiro, ajuda a pampar o projeto levanta rios de dinheiro, e eles ficam ricos, e entregar o que foi proposto, aí, nesse universo aí, parece que não precisa ter um alinhamento entre a promessa e a entrega. Qualquer semelhança com o movimento político dos países aí, candidaturas, partidos políticos e eleições, não é mera coincidência também. É um crowdfunding desonesto. Pois é, Joseira, concordo plenamente contigo. Concordo plenamente contigo. Infelizmente, essa é a realidade do nosso mercado. É Solana. É Ethereum. Ah, é, ripimboca da parafuseta 2.0 Coin X Ethereum Killer, Bitcoin Killer. E vai, cara. E vai, tá? Acontece, tem brasileiro que faz, tem gringo que faz. Não é só golpe brazuca, não. Tem outros que fazem. Mas Diem aparentemente foi para o Limbolio. Foi para o Limbolio. Tá? Talvez muito, muito, provavelmente. E as DAO, Ed? Qual a sua opinião? Depende da DAO. Assim como o projeto depende do projeto. Não dá pra generalizar, né? Tem que falar pontualmente de cada uma. Tem projetos legítimos, tem projetos golpísticos. Né? DAO da Shiba. Já começa aqui a Shiba, né? E vamos falar de poder? Será que o poder do nosso patrono está se dissipando? Será que o nosso patrono está perdendo o seu poder? O que está acontecendo com o patrono do nosso programa? O que será que acontece? Né? É meme, né? Patrono chega no Twitter e tuita. O que ele tuita? Chega no Twitter e tuita. Oh, eu como um McLanche feliz na televisão, faço aparecer na televisão se o McDonald's aceitar Dogecoin. Mano, o cara mandou essa no Twitter. Eu como um McLanche feliz na TV, passo na televisão, se o McDonald's aceitar Doge. McDonald's respondeu? Respondeu.
só se a Tesla aceitar Grimace Coin. E aí, meu amigo, Grimace Coin não existe. Aliás, não existia. Quando o McDonald's respondeu ao Elon Musk só se aceitar Grimace Coin, o que, que aconteceu? Criaram a Grimace Coin na Binance. Imediatamente a moeda pulou 285.000% ontem. E não criaram só uma. Criaram uma porrada. A moeda explodiu de valor. E uma galera ficou rica. Estão mantendo liquidity pool ativa com essa shitcoin criada por isso, por essa bagunça. Para nossa sorte, existe um... Enquanto ela não está listada no CoinMarketCap e ela não está listada no... na CoinGecko, por exemplo, existe um site chamado PooCoin. Para não chamar de shitcoin na cara, existe uma gemidão, né? Essa merece, né? Não é gemidão, é sirene, cara! É sirene! É sirene! E aí, criaram na Binance Smart Chain a Grimace... Acho que é Grimace. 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 O que for. Coin. Não só ela, mas diversas. Vocês acham que é só uma? Não. Fui procurar, tem mais. Olha só. Aqui nessa lista tem... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ah, gente, é muita, né? É muita. Mas essa aqui, até Grimace Inno. Graças à piada de ontem. E a moeda subiu 285.000%. Por isso, eu não vou perder a oportunidade de avisar. Eu vou pôr, inclusive, o link, tá? Já que a gente fez o Paga Marreco, eu vou pôr aqui da Grimace Coin, já que é piada de mau gosto. Uma baita de uma piada de mau gosto. Vou pôr aqui, ó. Eu vou pôr o link também, só pra gente saber de qual que a gente tá falando. Eu quero ver dessa aqui. Dessa aqui, especificamente. Tô pondo o link dela especificamente na descrição. E aí, vai estar positivo ou negativo amanhã no próximo programa? Tá aberto, já tá no chat aí, ó. Ó, Grimace Coin. O link tá aí, tá? Se você entrar nela, tá aqui, ó. Vou pôr no chat pra vocês também, pra pegar já no chat o link. Mas tá aí, ó. Tá? Puco, é pu... É, pra não chamar de shitcoin, né? Pra não chamar de shitcoin. Ela tá com quase US$1 milhão na liquidity pool. Provendo liquidez no DeFi da Binance neste momento. Essa desgraça. Creia, meu amigo. Pois é. Os caras... Não, é essa que tá com 1 milhão? Não, essa aqui eu acho que tá com 101 mil. É isso, né? Cara, tem um monte. Criaram uma porrada, ó. Criada ontem. Criada... Galera, ó. Pelo amor de Deus. Não é pra comprar a porcaria da moeda, cara. Isso aqui é scam. Do pior tipo. Tá? Scam do pior foi criada ontem. Depois... Da brincadeira sem graça do Elon Musk com o McDonald's. Tá?
O cara criou, porque é muito barato criar. Você entra lá na Binance e cria qualquer moeda, é imediato. Cria qualquer moeda, põe lá na exchange e a galera já começa a prover liquidez pra ela, cara. É imediato. O golpe é imediato. É muito rápido e muito barato. Bom dia, Rebecones! Bem-vinda. Chegou aí falando de golpe. Estamos falando de golpe. Então, ô, Criador Z, ela só chegou nesse preço porque a galera comprou, cara. A galera está comprando o golpe. É inacreditível. E tem várias, cara. Tem várias. Outra aqui, os caras criaram de 1 trilhão de tokens, cara. Chegou a 1 milhão de market cap, meu amigo. Aí você vê, ó, essa aí que eu mostrei, 93% dos tokens tá na mão de um cara só. Tem uma outra aqui que eles falam que tá com 75% dos tokens, está somente com um único endereço. Cara, olha isso, tem 5 token holders, cara. Ah não, esse aqui 72% tá dead. Mas o outro tem 26% do que sobrou. Que é praticamente 70% todo o supply, né? Cara, é um absurdo, cara. Os caras já ficaram ricos de Ozera. Meu amigo, assim... Se de uma brincadeira dessa, você lança uma shitcoin e faz 100 mil dólares no golpe... É brincadeira, cara. Então, uma palhaçada que começou com Elon Musk fazendo uma piada e uma resposta inocente. Vamos dizer, inocente do McDonald's. Inocente. Fazendo uma brincadeirinha com a moedinha lá da terra do McLanche Feliz lá e os personagens. Os engraçadinhos foram lá, se aproveitaram do momento... E fizeram dinheiro em cima. É isso. É isso. E é esse mundo existe, tá? Esse mundo existe. Tá aqui, então, pra amanhã. Tá aberto aí as apostas, né? Pra amanhã a gente vai ver essa shitcoin aqui. Cara, chegou a 1.44 dólar. Ah, não. Isso aqui é outra coisa. É a moeda deles, né? É a shitcoin deles. Essa aqui tá 0 ponto... Ah, tá. Essa não tá um centavo. A gente vai olhar essa aqui. Vamos ver o que vai acontecer amanhã. Tá em queda. Né? Tá em queda. Ai, cara. Os caras... Mano, isso aqui me tira do sério. De verdade. Porque é muito absurdo. É muito absurdo. Então, obviamente, ela tá verde nas últimas 24 horas. Por quê, né? Mas vamos ver amanhã. Vamos ver amanhã. E vai. Notícias interessantes. Outro minerador solo de Bitcoin. Naquela mesma pool de mineradores solo. Os caras lá provêm serviço, tá? Pra facilitar a mineração. Minerou um bloco. Levou aí 220 mil dólares. É o quarto esse ano porque teve um lá fazendo Ether também. Então é o terceiro Bitcoin. Quarto minerador da pool. Porque teve um minerador de Ether. E aí os caras vieram a público. Cadê? Fizeram até um tweet aqui, ó. Falou, ó, mais um minerador aqui da pool, né, dessa CK pool, minerando solo. O cara tinha só 86 terahash. Cara, 86 terahash é menos do que uma Antminer S9. Do que uma Antminer S9, que é véia. O cara fez um bloco minerando lá.
Lembrando que ela não é uma pool no sentido de uma pool de mineração. Ela meio que presta serviço de mineração. Então a Secapool, aparentemente, ou tá dando sorte, ou tem... tá dando sorte, não tem o que falar, cara. Tá dando sorte. Não dá nem pra especular, fazer uma palhaçada aí. Né? Cara, é muito pouco, cara. É 86 terahash. Ou, pode ser RTX, né? É que aí é GPU, eu não sei que máquina que utilizaram. Não sei, não fala que máquina que foi utilizada. Mas os caras mostram aqui que o bloco foi aceito aí. Cara, muito pouco, pouquíssimo hash rate. E levou aí. Não sei dizer, eu não fui olhar. Vou deixar o link aqui, quem quiser ver. Tá aqui o bloco, né? A pool que o cara fez, ó, é essa aqui, ó, solo ponto, ó. Falou que não tem aqueles fees absurdos de 2% que os caras tomam e tal. E aí você vai lá e só aponta tua mineradora pra solo pool. E, cara... E minera lá e ganha tua recompensa se você levar. É um serviço aí. Não sei, qual é o nome minero, né? Não sei, não minero. Abraço, Felício, abraço. Não. O Joseira, quanto maior o poder computacional, maiores as suas chances. Não é? Maior o poder computacional, mais você minera. Quanto maior o poder computacional, maiores as suas chances. Como é chance, você pode minerar com uma máquina solo. Pode acontecer. É raro. Porra, é raríssimo. Mas dá pra acontecer sim. Tá? Dá pra acontecer. Maior a chance. Ela, a chance aumenta proporcionalmente ao seu poder computacional. É que nem é sorteio, cara. Quanto mais tickets você tem, maiores as suas chances. Tá? Por isso que o pessoal se junta em pool e divide o prêmio, exatamente. E você recebe o prêmio, a recompensa, né? Pela mineração. Você recebe ela proporcionalmente ao poder computacional que você emprestou para essa rede. Você recebe proporcional à computação que você proporcionou para a rede. Tá? Então aumenta a chance. Não é mais rápido, mas... É que aí, obviamente, você tem mais chances, acaba dando a impressão que você minera mais, que é o que acontece. Mas se você está minerando solo, você também tem sua chance de acertar esse bloco aí. Né? Então foi aí o anúncio dos caras, né, que eu compartilhei. E vamos ver um videozinho? Vamos assistir um videozinho agora? Como hackear uma Trezor? Eu me mandaram um vídeo ontem, logo depois da postagem. O cara tinha acabado de postar. O vídeo tava quentinho. Quentinho. E o que acontece, né? A Trezor, a gente viu aí recentemente que ela tinha uma vulnerabilidade. Aparentemente já foi corrigida. Uma vulnerabilidade em relação à energia elétrica, onde o pessoal estava conseguindo adivinhar o PIN. Porque quando você acertava um dígito do PIN, ela fazia um processamento e aí consumia energia. Então você falava, opa, esse número aqui tá certo. E aí estavam conseguindo fazer um brute force no PIN. Beleza. Este hack que aconteceu é um hack comum. Não é um hack que ninguém conhece, nunca ouviu falar, né? O que acontece? Existem alguns microcontroladores que são suscetíveis a este hack específico. E por acaso, o microcontrolador que a Trezor utiliza é suscetível a esse hack, tá?
O que eles fizeram para tentar mitigar o hack foi um update no software para não deixar determinadas informações na memória. Então, o que acontece, né? O cara faz o que a gente chama de glitch. É como você tirar, desliga e liga na tomada rapidão, né? Algumas vezes, quando você pluga de novo na tomada, a informação tá na memória, e aí você tenta roubar a memória. Então, cara, é super comum. Não é fácil, mas é comum o cara utilizar essa técnica com o hardware. É super comum fazer glitch de eletricidade e tentar extrair a memória RAM neste momento do glitch. Como é um chip conhecido, porque é uma falha que pode ser explorada devido ao design do microcontrolador, do STM320, se eu não me engano, você consegue fazer esse tipo de coisa, né? O que a Trezor fez foi tirar as informações da memória, mas a gente vai ver como que esse cara fez e qual que é a história por trás disso, que é muito legal. What if you had a couple million dollars stored on a piece of silicon? Peraí. Ai, para, mano. Deixa eu acertar aqui a legenda. Pra gente assistir com a legenda. Eu vou ser taxado, eu tenho certeza que eu vou ser taxado. Depois eu me resolvo com o YouTube lá e tiro do ar, corto e tal. Mas eu não vou deixar de passar aqui porque é muito legal. O cara que fez o hack, esse maluco que fez o hack, é um cara famoso. Ele era o Kingpin. Ele é antigo na comunidade. Ele era da Loft, né? Ele era da Loft. Quem conhece a Loft tem grandes contribuições aí nesse universo já há muito tempo, né? E é um especialista em segurança da informação que ele é especializado em hack de hardware. E ele já publicou muitas coisas na história. E é um cara super simpático e carismático. E vamos ver qual é que foi a dele com esse hack aqui. Eles fizeram um vídeo muito bacana da coisa acontecendo em tempo real. Tem 30 minutinhos, vamos fazer nossa watch party. What if you had a couple million dollars stored on a piece of silicon the size of a postage stamp and it was protected by a password that you forgot? Chips like this are in all sorts of different types of hardware wallets out there that are supposed to be used to protect your recovery seeds and your private information in the world of cryptocurrency. But a lot of people forget their passwords. And if you forget your password, if you can't access the information on the chip, you're out of luck, you're out of money. That's the problem we're dealing with today. Some guys contacted me out of the blue. They have a Trezor hardware wallet and they have a couple million dollars stored on a device like this. And they want me to see if I can hack the wallet, defeat the security, and get access to the information so they can prove that the money is theirs. I'm Joe Grand, I'm a hardware hacker, computer engineer. Hacking a product like this is an amazing challenge. It's like solving a puzzle. And we really only have one chance to do it right. Joe, what's happening? Sorry, I gotta take the electrical tape off my camera. how's it going? Good, man. Good to connect and talk shop and hopefully make some progress on this stuff. Are you excited? Yeah, you know, in my mind, honestly, I've told myself that whatever happens one way or the other is going to be a great story. It's just going to be a question of if it's going to be a really expensive story or not. But either way, it's going to be one for the memory books. Yeah. Hacking is nothing like what you see in the movies. There's not graphical things moving all over the place. It doesn't take a split second for something to happen. It's a huge roller coaster ride. It's solving puzzles. It's forcing computers and forcing hardware to do things that they weren't expecting to do. You want them to misbehave in a way that you can control. Contract looks good. I think the changes we wanted that are now accounted for. For me, as you know, the main thing was just like getting that waiver of liability so you're not gonna sue me if something goes wrong. For this project, I've been working 12 weeks to try to defeat the security in a way that's reliable and that isn't, hopefully, going to erase the contents of the device. Now that we're here and we're filming it and Dan is on his way and we're gonna do the real thing, there's a lot that can go wrong. Então, o que aconteceu? Quando o cara propôs pra ele, porque ele é super conhecido, ele é realmente super conhecido nesse mundo de hacking de hardware. E o cara contatou ele e falou: cara, eu tô com um desafio aqui, eu tô com uma Trezor e eu comprei umas teta quando ela não custava nada. Gastei 50 mil dólares em teta logo no lançamento. Aí pus na Trezor e esqueci a Trezor, nunca mais usei.
E, cara, eu esqueci o PIN. Já tentei X vezes. Se eu continuar tentando, ela vai bloquear e vai apagar tudo. Me ajuda. Me ajuda, né? É, vamos lá. Isso vale para todos vocês, tá? Vale para todos vocês. Se você esqueceu o PIN da sua Trezor ou da sua Ledger, você tem guardado, porque eu confio que você é um cara responsável. Você que está nos assistindo o Morning Crypto aqui, você é uma pessoa responsável e guardou de maneira segura a seed, que são aquelas 20 e poucas palavrinhas que o aparelho te deu assim que você inicializou ele pela primeira vez. Então você pegou todas essas palavras e você deixou guardado num lugar seguro, né? Porque vocês que assistem o bloco, eu falo aqui sempre, guarde a sua seed num local seguro e que não seja na gaveta de meia, né? Não seja na gaveta de meia, porque vocês são responsáveis. Eu confio em vocês. Essa galera do bloco que assiste o Morning Crypto é ultra responsável. A galera não compra shitcoin, a galera guarda a seed em local seguro e não deixa suas criptomoedas em exchange. Eu sei disso, eu confio em vocês, né? Eu falo tanto disso, não, nem imagina que venham fazer o contrário disso, né? Então, vamos supor que aconteceu isso com vocês. Perdi o PIN. Cara, e você sabe que você tem o equivalente a 2 milhões de dólares na sua hardware wallet. O que você faz? É muito mais barato você comprar outra e recuperar a seed. E aí você coloca um PIN novo, tá? Então, a seed que você guardou, ela é importantíssima, porque caso o seu dispositivo apresente falha ou você esqueça o PIN, você consegue recuperar. Por via das dúvidas, se é muito valor, você pode formatar. Tipo assim, vou reinicializar e começa. Pode. Mas obviamente, como o valor é muito alto, vale muito a pena você comprar um dispositivo extra e recuperar a seed no outro dispositivo, tá? Mas pô, Ed, será que funciona isso mesmo? Cara, funciona. Eu mesmo já resetei minhas hardware wallets inúmeras vezes. A recuperação da... Você recupera a seed, coloca um novo PIN e beleza, tá? Antes de formatar a Ledger Nano X, quando chegou a Ledger... antes de formatar a Ledger Nano S, quando chegou a Ledger Nano X, o que, que eu fiz? Recuperei a seed, coloquei um novo PIN, recuperei as criptos que estavam nela, e aí eu fui lá e formatei, zerei, resetei a Nano S para um outro trabalho, para um outro projeto, para ter outras criptos de outro projeto nela totalmente separadas, tá? Então funciona assim. Beleza, dá para fazer? Dá. Perdi a seed, só tem o PIN. Isso que ele está mostrando agora não dá mais para reproduzir, tá? Porque a Trezor tirou da memória a informação. Então, assim, guarda a seed num lugar seguro, porque não é garantido que dá para hackear a sua Trezor, porque ela, principalmente se ela estiver atualizada. Se é uma Trezor velhona, tá guardada há 5 anos e não atualiza e tal, beleza, porque não tem atualização. Mas as mais recentes já vem com o software já mitigando essa falha das Trezors antigas, tá? Não é garantido que você vai conseguir, se você não tem a seed, recuperar o PIN da sua Trezor. E na Ledger? Cara, na Ledger, o pessoal da Ledger diz que desde sempre isso já não dá para fazer. Não dá, tá? Não dá. Então, qual é o método seguro que eu sei que vocês fazem? Vocês armazenam a seed, aquelas 20 e poucas palavrinhas, num local seguro. De preferência, com mais de uma cópia
em mais de um lugar. Não só um. Se você tem um, você não tem nenhuma. Né? Então, vamos continuar aqui. Então, esse cara talvez não tenha a seed, né? E a última esperança dele era recuperar através do PIN. Porque se ele tinha a seed, não precisava passar por toda essa dor de cabeça. Né? Talvez até tivesse. Talvez até tivesse a seed e fizeram um programa para mostrar um hack na Trezor. Né? Talvez, vai saber. Aí é só especulação. Wrong. You have the device, you got it from Jesse. Yep. The main thing that I'm kind of worried about, bringing it through the X-ray. Ah, então, e aí esse cara, ele pegou a Trezor, passou semanas, ele falou que foi umas 12 semanas trabalhando em cima da Trezor. Quando ele ficou, se sentiu confortável o suficiente pra hackear a Trezor, aí chamou a original do cara e falou, traz aí a sua, que agora a gente vai fazer pra valer. And maintaining control of it. For the X-ray, like, you know, the, most electronics is going to be X-ray safe. It's not like they're using super powerful X-ray. What I've done a lot of times is, like, ask for a manual inspection. Yeah, this thing isn't leaving my side. What I'm doing with this attack is kind of like disabling an alarm system in a museum and stealing the jewels. Except actually, it's like somebody made an exact copy of the jewels, put them behind a locked door, and then I went and kicked in the door and stole the jewels, but then the original jewels are still there. It's a little bit crazy. Yeah, sweet. So I fly out, 8:15 flight tomorrow. Don't drop the token. Honestly, I'm more afraid of losing and or dropping or misplacing the token than the thing getting fried in security. I'm gonna duct tape it probably to my arm. Well, don't duct tape it because that will not literally gonna duct tape it. But any sort of tape will generate static electricity, which we don't want to do. One of the most important things to me, being a hacker, is to discover some superpower and then educate other people about it, inspire other people about it, and help people using my skills. When I was a kid, that was not the case. I got arrested for all sorts of computer-related things and was doing a lot of what I call technological juvenile delinquency. But now that I know that I can use my superpower for good and help people, that's the beauty of hacking. I'm informed that within 30 minutes, the seven of you could make the internet unusable for the entire nation. Is that correct? That's correct. Good morning. My name is Kingpin. I am the youngest member of the Loft and one of the... Mano, o cara do Loft, cara. É super conhecido. Ele era o Kingpin. Cara, esse cara, ele tem história. Sim, se vocês procurarem nos... Né, vocês vão achar. The electrical engineers and hardware hackers. There's no malicious intent. There's no criminal intent. It's to help these guys who have lost their password get their money. I'll see you tomorrow. Have a great flight. Be safe. Protect that treasure. Before we go forward, let's go back to the basics. Cryptocurrency is a decentralized system of digital currency. Unlike traditional financial systems where trust of the currency is based on banks and governments, with cryptocurrency, the trust is based on the strength of the cryptography that it uses. The type of cryptography that's used in cryptocurrency systems varies depending on the cryptocurrency, but generally it falls into public key cryptography. You have two pieces of your key. The private key is something you keep to yourself, and you use that to sign the transaction to prove that you initiated it. The public key, which is derived from the private key, is used to verify the transaction. The blockchain is a type of technology that's used with cryptocurrency as basically a decentralized digital ledger. So every time there's a transaction that happens, it's public and the ledger cannot be changed. In the case of Dan and Jesse, they lost their private key because that's something that's stored on their physical hardware wallet. A hardware wallet is essentially a general purpose computer that's storing your private key. But if you forget your password to your hardware wallet, you're kind of screwed. Unless you find somebody like me. Good morning. Today is the day I'm gonna hack this wallet and we get to see if the 3 months of work was worth it. So it's about 5:30 in the morning and I'm just waiting for my taxi to pick me up. Are you into crypto coins at all? Oh no, I'm so afraid about that. Kind of just pacing around my office. Tenho medo. Even though I know it's possible, it's still scary. A few years ago, a friend of mine and I were investing in buying some crypto coins. Not Bitcoin, one of these other unique coins that we wanted to buy, so put a little bit of money into it. It's funny, my wife actually came in today and she said, Joe, have you read your horoscope? And I'm like, no, I don't really read my horoscope. For some reason, she read the horoscope and it said something for Virgos, beware of problems with technology. You had to put it on one of these hard wallets that kind of look like a USB stick. Time went on, the price of these coins went up and up and up. In other news,
I just sliced my hand taking out the trash. It's not my soldering hand, which is good. I hit him up and said, time to free the coins. Sell them and give me my money back. Turns out, he forgot the password, so he couldn't send me my money back. I do have all of my treasure devices over here that I've been using for the various attacks. The one that's set up like this is what's going to be used for Dan's attack. The irony of it all is my friend that lost the password plays poker professionally for a living, so he has like trezor, photographic memory. He remembers ataques, everything. He remembers my license plate from high school. And of all things, forgot a cara manja de cada componente que tem, cada coisinha. Clear the air for today. So long story short, I'm going to fly to Portland, Oregon, because I met some engineer hacker online. Que porra é essa, right? Mano? Tá queimando lá. Que porra é essa, mano? So Dan is on his way from New Jersey, and I hope he didn't put the trezor through the x-ray. I just made it through airport security. The device did have to go through the x-ray machine, which is no big deal because computers can and all my other devices can. So Dan is on the way with the wallet. Dan's coming and he's driving down the street. Ok, backwards. Code está na tela aí, agora Did eu consigo, tá? Quem quiser procurar, tá aí o QR Code, eu vou deixar rapidinho e vou tirar, tá? QR Code na tela, aí vou awesome. Deixar por mais uns segundinhos, aí eu tiro. Aqui tem tecnologia, cara, tecnologia no Morning Crypto, você nunca viu isso em nenhuma outra live, isso não existe outra live não. A hardware wallet that has a lot of cryptocurrency on it. He forgot his password. Well, I didn't forget the password. My friend forgot the password. Ah, tô tirando o link da tela. Okay, se alguém begin. Quiser, pede so, de novo aí que eu coloco de to novo. Add insult to injury on this whole thing with the Trezor hard wallet. If you attempt the password incorrectly too many times, the contents of the wallet will erase. Boa, criador. And so we scoured the earth and Google to try to find people that could help. Turns out our most promising leads came down to Joe, this hacker we found on Google. And then these other guys in Europe, they are based in Switzerland at some secret lab where they would perform the attack. When I asked them if I can come to the lab to see what they were doing and ensure that this was legitimate and real, they said that they couldn't do that. I was willing enough for them to even like put a bag over my head and bring me to this lab just so I can see that they were not going to steal the device and actually do the work. And right around that time, Joe started to make progress and for the first time show that he was able to crack the device. And all the while, Joe was incredibly transparent with how he was performing the work. Very quickly, it was clear he was engaged. That's why I got on a plane this morning and came to Portland to hopefully free the coins. I tell people I'm a technology minimalist or like a technological curmudgeon because I know too much. There's a lot of stories of people forgetting their passwords of hardware wallets and losing a whole lot of money. This one is actually from 2017. A friend of mine, Mark Fraunfelder, had 7.4 bitcoins that were worth $3,000 and he had written his recovery seed on a piece of paper and the cleaning person came, threw that out, and he's like, that's okay, I still remember my PIN. But it turns out he also forgot the PIN once he found somebody to hack it. It was worth $32,000. And it just shows that this was in its infancy, this was still happening. Here's another one. This one, man makes last ditch effort to recover 280 million in Bitcoin. He accidentally threw out. So this guy had 7,500 Bitcoins. His private key was on a hard drive. He had two hard drives that looked identical. And it turned out he threw the wrong one out. He realized after a couple months that the drive was missing. The interesting thing is that the hard drive is in the local garbage dump. It's a needle in a... Tem que fazer uma pausa aqui, né, cara? Ó. Tava muito errado se o cara escreveu a seed num pedaço de papel, deixou largado em cima da mesa e aí a pessoa da limpeza foi lá e pegou o papel. Cara, ela não precisava ter jogado, vamos supor que ela não tinha jogado fora, tivesse só anotado, tivesse só pego o celular dela e falou, ah, isso aqui é uma seed de cripto, oh, esse cara tem criptomoeda, fotinho, pá. Tira uma foto, cara. Né? É... sem noção, esse cara totalmente sem noção,
E veja só você. É a realidade da maioria das pessoas do nosso mercado. Tá? É a realidade da maioria das pessoas do nosso mercado. Infelizmente. Infelizmente. A gente convive com isso o tempo todo. Nunca, em hipótese alguma, falar, eu tenho PIN, não tenho a CID, tá sussa. Cara, se você perdeu a CID e você ainda tem o PIN, transfira imediatamente todas as criptomoedas dessa hardware wallet para um outro endereço, ou antes de você adquirir, para um outro endereço que você controle a chave privada. Adquire outra wallet e manda de volta, ou reseta a mesma, né? E manda de volta, mas não sem antes tirar todo. Se você ainda tem o PIN, transfira imediatamente todas as criptomoedas para um outro endereço. Reseta o dispositivo, seed nova, PIN novo, wallet nova, e aí você manda de volta. Nunca, em hipótese alguma, guarde as suas criptomoedas em um endereço que você não controla a chave privada. Aí, meu amigo. A não ser que seja Shiba, aí dane-se. Aí você larga, né? Aí não tem nem que esquentar a cabeça, porque, né? Não, Shiba não é moeda, né? Really disgusting haystack. Man has two guesses to unlock Bitcoin worth $240 million. This is not uncommon, and these are just the major stories. And he wrote his password down on a piece of paper that he has lost. Crazy. I would almost guarantee. Eu adoro o Joe Grande, cara. Ele é daquela sou fã do cara. Sou do Loft inteiro, né? There have been é da época do Fábio Oliva, esses caras aí. To break security of the device. So when Dan contacted me and said, hey, can you break the Trezor? I was like, sure. I thought I'd be able to replicate some coisa, of the work cara. That was out there. What ended up happening is a long tail of 3 months of effort of trial and error and trying different techniques until I got it right. I knew that the attack would need to take advantage of something called fault injection. Where a gente tava trampando junto quando eles foram parar na corte. On the silicon chip inside of the device in order to defeat security. And what ended up happening is tá na safe ainda, começou a parar na corte, não, foram falar pro Senado americano, deu uma treta isso. Que os caras da Loft foram falar pros caras do governo americano. Because that's not what I was trying to do. And ended up mentioning it to my wife later on. She's like, well, so you did it. And I'm like, I guess. When he couldn't recreate it, I'm like, all right. And I walked into his office and I said, okay, tell me what you did. Take me through the process. But I don't know what I did. Like, I don't know how that happened. And we were in there for an hour or so, kind of going through it all. Recreate your steps, retrace everything you did that day. I said, did you write it down? Did you write down everything you did? And he showed me and he literally wrote everything he did. And he said, but then I did this and I did this and I talked to this person at the same time. So I looked through my command line history of what I was doing on my computer and started at the beginning of the day, would start a Zoom call, would run the commands that I had run on my computer, completely separate from the actual attack. Was I plugging something in to my computer that was causing some glitch on the Trezor that happened to be connected? I just could not replicate what I did. So he was really defeated and he can do anything. So I, in my mind. My wife kept saying, you know, computers do what they're told, which generally is true unless you force it to do something unintentional, which is kind of what we're doing. I slept on it, woke up, came downstairs, looked through the source code of the Trezor device, because I figured at some point in that process, that recovery seed and that pin had to be moved into that RAM area that I was able to access through my debug interface. This is exactly why I can perform my attack. This memcopy function right here, I checked future versions of firmware. This was 1.6.0. In 1.6.1, the next small revision, that function had been removed and the whole memory structure actually had been changed. It turns out that I found an area in the source code where on power up, the secret information gets. Oh, o que que ele fez? Ele leu o código fonte. E ele encontrou que na versão 1.6, que provavelmente era a que estava no dispositivo naquela época, em determinado momento,
A Trezor movia o PIN para memória, provavelmente em algum momento antes de fazer a verificação. Então tinha um pequeno, um momento específico em que no código ele detectou, ele falou, cara, olhando esse código aqui, eu identifiquei que em certo momento o PIN pode estar na memória. E é nessa hora que eu quero atacar o dispositivo para ver se eu consigo pegar a memória dele neste momento em específico. Copied into RAM, and then when I do my glitch to defeat the security of the chip to give me access to RAM, the contents are there and I can get them out. I felt really good to help with something that I know nothing about. So yeah, let me give you a rundown of like the whole setup, just so you can kind of get a feel for the process and what we're seeing. In order for this attack to work, we have to use a bunch of different hardware. There's a security feature inside of the microcontroller, inside of the Trezor, that prevents us from reading the memory contents. So what we need to do is figure out a way to defeat that security. Olha, Rebeca, dá pra pegar so mais de um ticket, hein? Dá pra pegar um ticket gratuito no sorteio e mais um aí, mais pelo menos dois. O Fábio deu uma força aí, deu uma fortalecida. Power cycle the Trezor over and over and over again. In order to power cycle the Trezor, I'm using a device called the Phi Whisperer. We're just using it to power the device on and off. This glitch only works if we glitch the chip on power up. So it's something where we have to turn the device on, try to glitch it. If it doesn't work, turn the device off, turn it on. Once power to the Trezor is applied, we want to try to defeat the security check at exactly the right time to trick the chip into thinking that we have access to it when in reality we shouldn't. To do that, we use a tool called the Chip Whisperer, and we're using an attack called a fault injection, or a voltage glitch. That basically means that we're trying to force the chip into misbehaving in some way that's beneficial to us. We're basically taking advantage of the fact that electronic systems are defined to operate within specific parameters, and the vendor can only guarantee functionality within that. Então, o que ele vai fazer? Ele tem dois dispositivos aí que ele vai conectar na Trezor. Um deles é para ficar ligando e desligando a Trezor, né? O outro, ele faz um glitch de voltagem, porque, olha só, era conhecido, a gente acabou de ver esse último hack da Trezor que o pessoal da Ledger fez, que por um glitch de voltagem, você de repente poderia enganar a Trezor, falou, oh, aqui tá tudo certo, porque teve uma variação lá, como se ela tivesse reconhecido que a coisa deu certo, só que não deu. Só que eles vão tentar simular isso na unha, né, com um dispositivo que ia fazer com que a voltagem caísse até um determinado ponto para tentar enganar o dispositivo através da corrente elétrica dentro do dispositivo. In that area. My question is, what happens when we operate the device outside of that? And that's what we're doing with glitching. If we can glitch the chip at just the right time, we're going to defeat the security and then we can continue with our attack. I feel like I'm back in school. Yeah, I mean it's like school except the tools are way more powerful now and the stakes are a little bit higher. A little bit higher, yeah. The way that we know that we've properly defeated security is that the chip will enable what's called a debug mode. And a debug mode uses an external piece of hardware like this to let a legitimate engineer normally read memory and do general debugging of a microcontroller. In the case. Então ele vai plugar agora um outro dispositivo. Então ele tem um dispositivo que vai ficar ligando e desligando. O dispositivo que vai fazer o glitch de energia elétrica, de voltagem, para enganar o dispositivo. E ele tem um terceiro dispositivo aí que vai colocar ele no ele chama debug mode, mas ele é como se fosse um desenvolvedor se conectando no dispositivo. Todo dispositivo tem. Celulares, você entra com debug mode no Android. Todo dispositivo tem. Então é como se fosse um desenvolvedor se conectando no dispositivo para fazer qualquer tarefa. Quando entra em modo de debug, ele expõe muito mais informações. Mas muito mais informações. Ele disponibiliza muitas informações. In case of the Trezor, if we defeat the security feature, it will enable debug mode and only let us access one particular area of memory, which is the RAM. The recovery seed and the pin, that private information that we need, is copied into RAM. We also need to modify the Trezor device to allow us to connect it up to the rest of our hardware. That's going to look something like this. All of the hardware pieces are tied together with this custom circuit board. And if everything works properly, then we win. When Miles, my 9-year-old came in here and I started doing this, I'm like, it's kind of like when you're glitching a video game. Yeah. You know, and like somebody finds some bug and you can skip the level or do whatever. He's like, oh, so you just have to get the timing right to do the glitch. And I'm like, yes. Okay, should we do it?
You can tell I'm nervous. You're like cool and collected, and I'm sitting here like tapping my feet. And well, I have, it's out of my hands at this point. You want to do it? You do the handoff? Yeah, okay. Let's do it. Okay. All right. Okay. Wow, there it is. Alrighty. Thank you. Passagem. So now that I have it. Rito de passagem. You're not allowed to touch it, right? Great. I don't want to touch it okay. anymore. It's in cool. your hands. This is it. Millions of dollars on this exact Trezor wallet. And we're gonna hack it. Let's do it. Yeah. Okay, so when was the last time you plugged this in? That was recently, right? So yeah. Like a couple weeks ago? Yeah. Okay. All right. So we know it worked then. So what I'm gonna do is I'm gonna plug it in to my computer, make sure that it actually confirms the firmware. So it seems to function so far. So now my computer is gonna communicate with this device. Ele quer ver a versão do firmware, né? Se ela tem aquela versão 1.6 que ele tinha acesso. Okay. Firmware is out of date. That's good. So this is 1.6.0. Everything is set. Olha lá, é a versão que ele acho que ele leu lá no código fonte, né? Então garantiu, comprovou que é a versão antiga que movia o PIN para a memória em algum momento. E ele sabe então exatamente em qual momento que isso acontecia. Eu teria perdido meu dedo fazendo isso, certeza. Né? No damage on that side. Ta-da! It has the conformal coating on it, which is the protective layer to protect the components. So that makes it a little bit harder for us to solder to the connections. So my next step is to apply some chemicals to get rid of that coating and then start soldering wires. Okay. I just like to get it as clean as possible. Tem uma música de pânico, né? Só o lab, desse cara. And really we just need it over the connector that we're going to solder to and over the components that we're going to remove. Otherwise, if we try to solder to those connections, they might not make a good. E ele tá soldando um conector para ele poder conectar tanto o osciloscópio, esse é o conector do osciloscópio, quanto o, aquele dispositivo de debug, tá? Que seria como se você fosse um engenheiro, um desenvolvedor, trabalhando no hardware. Então ele tá soldando um conector que obviamente não vem no dispositivo original, né? Let the glitching begin. How you feeling now? That's crazy stuff. So I'm gonna plug in our different hardware. Plug that into this connector. There's an eyelash on the table. Now let's get our scope on.
Ou vai pôr no osciloscópio. And so when I start this, it's going to start our full glitch attack, and it's going to go step by step trying the different glitch offsets until it hits. Let's just run the loop. So this is the main loop. It's going to power cycle, check over and over again if the debug interface is open. Soon as it works, we get that device ID, then we know it's wide open for us. I'm going to start it. Ready? I'm ready. Here we go. E aí vai começar a rodar, né, com o dispositivo e fazendo aquele glitch de energia, mexendo com voltagem, so now we wait. Reseta o dispositivo, volta, reseta e volta. Yeah. We sit here and eat donuts, and then a couple hours later something good happens. Tem que ficar esperando. Should we take bets on how long it's going to take? I'll say it goes, it's going to go within an hour, within 1 hour. I'm going to say it's going to be between 3 and 4 hours. Okay. Or it doesn't go within 4 hours and... That's a possibility too. I mean, it could take longer, it could take 6 hours, could take more, because we're only testing one a second, and we're going through a pretty wide range of about 10,000 attempts, but it might need to go through another loop before it hits it. So we don't really know. Hopefully we don't have to stay overnight, but we're just gonna let it run until it happens. So what was happening is I was sitting here for hours at a time, just looking, making sure the lights were blinking. And it got to the point where I was like, I just want to like use my computer for other stuff. So I made a little audible thing in here. It's going to say a little phrase. Hack the planet. O cara mandou hack the planet, mano. Which is actually really strange because you're just sitting here and then it says it. And you're like, oh, shit, it worked. I'm going to go for a pepperoni. Sweet. Vegan pepperoni. See it blinking. I see the J-Link blinking. And that makes me feel good. What's actually interesting is there's sort of these like repeatable spikes here, which I don't remember seeing before. It's like 1 kilohertz. It's really interesting. So these spikes, I'm guessing, are gonna be from the lights. So if that's the case, we might want to change some of the lighting. Ele tá meio pá, porque tem um, tá dando uma variação de voltagem de corrente ali. But I'm curious because